Bom, gente, sou o Luiz do Free Magazine. Hoje eu tenho uma novidade especial pra você. Estou aqui no bairro de Nova Suíça, na Casé Materiais de Construção. Uma mega loja que vende forro, areia, pedra, cimento, entrega no prazo e parcela pra você. Você friburguense, você nova suicense, você da região, não pode perder esta mega loja com os melhores preços do mercado. Ah, e eles entregam na sua casa. Eu sou o Luiz do Free Magazine e te digo, vem pra cá! Casé Materiais de Construção. O telefone é DDD 22-2519-0778. Rua Nicolies 495. Casé Materiais de Construção. Vem pra cá.